Ele pode até achar, até achar que não tem problema nenhum, que é cultural. Eu não acho. Eu acho que é um local que pessoas de bem não devem frequentar mais. E eu não admito a mais alta corte do Brasil que pessoas dessa alta dessa corte frequentem. São funcionários públicos. 15 decisões de dois tribunais em Brasília, do STJ e do STF, antes mesmo do Cássio soltar o Rogério de Andrade, viu? Tá? Antes do Cássio soltar o Rogério de Andrade. Já 15 decisões, tá? Hoje não são mais 15. Hoje são 16 decisões. Camarada, que ambiente é esse? Sinceramente, será que o Almada, infalível, cara tão bom que eu confio nele, tem disposição de investigar isso? Tem disposição de chegar lá no CNJ? Vamos dar uma olhada nessas decisões aqui. Porque algumas me parecem precipitadas, para não usar outro adjetivo. Tá? Porque olha como é precipitado, Glauber. O TJRJ, a Corregedoria de Polícia Militar do Rio de Janeiro, o GAECO, o Ministério Público, vão lá e prendem 16 policiais, um policial penal e 16 policiais militares, na segurança do Rogério de Andrade. Acusação: uma quadrilha armada protegendo um contraventor. Perfeito? Então, se tem um armado na quadrilha, né? A quadrilha é armada, não é isso, Glauber? É o que diz a legislação, né? Então todo mundo tem que ser preso, né? Todo mundo não, cara pálida. Menos o, Menos é. o líder. Tá. Se isso não é uma loucura, se isso não, for, se isso não é uma loucura, nada mais é maluco. Isso se no ambiente desse institucional no Brasil. Se, é porque esse é o ambiente, social, esse é o ambiente institucional atual, atual. Se nesse ambiente você dá crédito à prisão do Rivaldo. Você tá maluco também. Porque esse é o ambiente do Brasil hoje. A corte que prendeu o Rivaldo, a mesma corte, soltou o líder da quadrilha, que foi investigado pela Polícia Civil do Rivaldo por ter matado o primo. Esse é o ambiente do Brasil. Nove mil pessoas que estão nos vendo. Esse é o ambiente do Brasil. A partir desse ambiente, você desenha o que é a justiça do Brasil. Perfeito, irmão? Sem contraditório, sem ampla defesa. E sem presunção de inocência. Sem sequer ter ouvido o delegado hoje há quarenta e tantos dias. Espero nunca ser preso na minha vida. Você também, viu, Glauber? Não faço merda para isso. Ah, o meu dinheiro vem de palestras e de filmes de cinema. É isso. Ah, espero nunca ser preso. Não quero saber de política. Ah, tu vai pra política? Nem fudendo. Eu não tenho a menor vontade de ser deputado federal, estadual, governador, senador, porra, nenhuma. Eu espero estar aqui contando história de polícia pra vocês. Mas. Se um dia eu for preso, eu quero ter o direito de sentar na frente de alguém e contar a minha versão. Sem que um comentarista conte num evento a minha versão. Sabe? Perfeito? Irmão, ah. perfeito. É para isso que a gente tá aqui, cara. Aí sim, exatamente. Porque agora você falou de vários casos, de vários problemas do uhum. Brasil. Você não ficou só falando, pô, o Rivaldo deu aula de faculdade, <laughs> é humilde, mora no mesmo apartamento. Porque parece que tá tudo errado e que o Rivaldo é vítima. Ele põe até ser, tá? Você pediu para eu me explicar, tá. eu explicar para a audiência. Olha só, irmão, uhum. quanto tempo que demora um caso ser transitado e julgado nesse país? Agora a terceira instância, né? Vamos, vamos, é, vamos botar um número assim, vamos um número exemplificativo aí, eu vou dar um exemplo muito clássico para mim: 5, 10 anos. No não, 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 muito Crito, mais irmão. que isso. Eu vou dar o caso do, do Gomide que matou a mãe, a esposa em São Paulo, era o diretor do jornal Estado de São Paulo. Ele matou 11 anos. Tá bom, até o julgamento, viu? Beleza, para ser julgado, 11 então tá. anos. Então, tá bom, 11 anos. Por exemplo, vamos citar pessoas poderosas, né? Uhum. É um caso bizarro. A pessoa nem é tão poderosa, mas é um caso bizarro. Flor de Lis. Uhum. Então, eu não vou poder vir aqui no podcast uhum. com base no relatório inicial de investigação e fazer... É, comunicar sobre o caso Flor de Liz. Eu vou ter que ficar tratando ela como, ah, porra, presunção de inocência e tal. O que eu tô fazendo aqui uhum. com o Rivaldo, cara, uhum. é... Primeiro, não é, é um podcast acusatório. Uhum. Só que não pode ser um podcast... Onde a gente vai só falar as qualidades do Rivaldo? Perfeito. Então eu coloquei elementos que, porra, é, é realmente por tudo isso que o Pimentel falou, pode ser que o Rivaldo está se fudendo nesse país, nesse contexto todo aí. Aí eu te coloquei outros elementos que pode ter sim uma participação, né, durante o período de DH com contravenção e etc. Beleza? Uhum. E aí, cara, você que bom que você teve essa, essa luz hum. toda agora aí. E você citou vários problemas. Esse é meu papel aqui. Sim, eu tô quietinho sim, aqui, sim, deixando sim. você falar. Sim. A audiência. E o Globo, agora eu não tenho o que falar. Maravilha! <laughs> o podcast bom é quando eu não tenho. Olha, esse esse sacando é meu amigo, viu, cara? Porque toda vez que eu venho aqui, eu ganho mais cinco seguidores, viu? É. Hoje você daqui com mais Vou sair daqui tu, com uma bota do cacete. Tu vai ganhar alguns. ganhei uma insider duas vezes, vou, é. ganhar uma, vou ganhar aquela bota ali. E vou levar esse negócio aqui pra minha ah, casa também. A que tu tá precisando. Vou levar essa porra. Eu tô ligado. Ah. Mas olha só, ah. você tá entendendo, irmão? Então, se tipo assim. É Bom, porque você tem uma capacidade de comunicação e um conhecimento da uhum. merda do Rio de Janeiro e do problema do Brasil. Que se você sentar aqui e só ficar falando que o Rivaldo deu aula em faculdade, que ele é honesto, que ele porra foi no dentista, cara, é um desperdício para nossa comunicação porque nós temos que falar uhum. porra, de, de problema dentro do Judiciário, do Ministério Público, que é contravenção penal. Que a é, que é, que é contravenção... Essa é minha câmera? Essa é sua. Mas vai deixar eu falar nessa porra, tá, não? Não. Pô, deixa eu é, falar, Guerreiro. É, que merda, é. hein? Que a é contravenção, ela não compra só o rival do parceiro ou qualquer outro delegado. Uhum. Ela vai comprar todo mundo. Até lá na ponta. Por isso que você acabou de citar agora que todo mundo foi preso, menos o Rogério de Andrade. Você acabou de citar agora que político não tem que fazer evento em quadra de escola de samba. De escola de samba. Maravilha, nós estamos aqui para isso. Porque aqui não é. Só para situar as pessoas. Manda. É que pouca gente sabe, mas o, o PL, o partido que eu votei para presidente da República, viu? Ah, eu votei em Bolsonaro, todo mundo sabe disso. O PL fez um evento de, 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 de anúncio da campanha né? do, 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 do prefeito do Rio de Janeiro na quadra da escola de samba. É, Mocidade. Mocidade Padre Miguel, sabe? O que eu acho um, um, um absurdo, viu, cara? Um absurdo. Não é um local compatível, não é. Ah, mas eu adoro samba. Cara, eu também gosto de samba, viu? Mas não é compatível. Ah, dois ministros do STF estavam assistindo. Um desfilou em, esquadra, em escola de samba, viu? E o outro estava no camarote, do lado dos bicheiros, porque camarote é frequentado por bicheiro. O Rivaldo não estava lá, viu? Mas tinha dois ministros do STF que lá estavam. Tá? Eu acho, na minha opinião. Posso estar equivocado, que não é um local. Eu, eu, eu falei com a minha esposa há alguns anos, nunca mais eu coloco o pé ali. Não é. É um local onde essas pessoas que matam seus parentes, que matam seus clãs, estão lá para cercadas por juízes, embargadores, jornalistas, policiais, sabe? E ali todo mundo esquece que eles são fascínoras, assassinos, né? E passa aquele ambiente ali. Então, camarada, eu não queria um país onde um ministro do STF frequentasse esse local. E, curiosamente, o ministro que deu a decisão favorável ao Rogério de Andrade frequentava, frequentou a escola de samba esse ano. Né? Em, eu acho que em dois em, do, em dois desfiles, sabe? O outro desfilou numa escola, sabe? Desculpa, cara. Ele pode até achar, até achar que não tem problema nenhum, que é cultural. Eu não acho. Eu acho que é um local que pessoas de bem não devem frequentar mais. Me perdoa, viu, Glauber? Porque é um espetáculo lindo, viu, irmão? Que foi tomado pelo crime até 76, Glauber. As escolas de samba não tinham apoio do jogo do bicho, viu? Ah, Pimentel, mas o jogo do bicho é inocente, é um joguinho ali de um velhinho, tá? Já foi isso, viu, Glauber? Hoje não é mais, é disputa território. Eles matam na Barra da Tijuca, eles botam bomba, eles metralham os seus os seus rivais, sabe? Eles fazem o Rio de Janeiro uma praça, uma zona de guerra. Eles subornam partidos políticos, tá? E, e eu não admito a mais alta corte do Brasil. Que pessoas dessa, dessa corte frequentem. São funcionários públicos. São funcionários públicos. Tá? O Beltrame, quando era secretário de Segurança Pública, deu uma diretriz para que delegados e coronéis de polícia não frequentassem os camarotes das, das quadras da escola de samba. Sabe? A PM teve uma diretriz nesse sentido. Né? Inclusive, tivemos oficiais da PM investigados pela corregedoria por frequentar esse local. Tá? Alguns, até, até bons oficiais. E por que, que o STF pode, pô? Eu não quero mais essa porra. Eu quero, eu quero um Brasil melhor.